É isso aí, pessoal, agradecendo aí a sua audiência. Nós vamos dando início aqui a mais um Giro Esportivo, hoje especial aqui pela TV Direta de Mococa, em parceria com a TV FAP, da Federação Aquática Paulista. E neste programa especial, a gente está recebendo aqui no estúdio da TV Direta de Mococa o atleta de natação Pedro Espajari, que é atleta do Esporte Clube Pinheiros, em São Paulo, capital, e também da Seleção Brasileira de Natação. O Pedro Espajari, que é atleta formado aqui na Mucoquense, se transferiu para São Paulo e hoje é um dos principais nomes da natação brasileira e mundial. Seja bem-vindo aí, Pedrão. Valeu, Prazer em valeu. recebê-lo aqui no nosso estúdio para a gente bater um papo aí desse momento da natação brasileira. Valeu, obrigado aí. É uma grande honra estar aqui com todo mundo, poder falar um pouco, né, para o pessoal o que vem acontecendo aí com o esporte brasileiro mundial. É muito bom poder passar um pouco da minha experiência também e estar do lado do Flavão aqui. Grande Flávio. É, só não podemos soltar pipa, hein? Depois eu conto a É, história. pô, Bom, tá foda. Pedro, eu te convidei para vir no programa aqui e, na verdade, esse programa é um programa de nível regional que a gente tenta passar o que acontece na cidade de Mococa e dos atletas que daqui de Mococa saíram aí para o Brasil, para o Sim. estado, defendendo aí a nossa cidade. E com esse momento aí de quarentena, a gente está com o esporte parado. Outro dia eu saindo para fazer uma caminhada breve, vi você lá na esquina da casa. Eu falei assim: eu vou lançar um quadro dentro do quadro. E hoje, na verdade, nós vamos fazer um quadro com você que chama Meu Esporte, Minha Vida. Então, nós vamos até falar de Olimpíada, mas na verdade nós vamos passar a limpo aí sua vida, desde o comecinho, desde quando você chegou em Mococa. Amparo que me perdoe, você já era mocoquense até mesmo dentro da barriga da sua mãe. Os pais do Pedro, que são de Amparo, né? Vieram o Luiz Henrique, o nosso Lula, veio trabalhar em Mococa. A Dani, sua mãe, já estava grávida, então ele já é mocoquense antes mesmo de nascer. Por um acaso, os pais são de Amparo, sua mãe Sim. acabou indo para Amparo, né? Para você nascer na cidade natal. Eu nasci e com poucos dias eu vim pra Mococa, né? Acho que essa briga aí vai ser eterna, que se eu sou amparense, eu sou mocoquense, então deixa que a galera discute aí. Para mim eu sou das duas cidades, né? Mas a discussão é de A cada discussão não um, é né? sua, né? Vai Até por falar em continuar, né? nascimento, você já ganhou o título de cidadão mococense aqui? Já, Ah, fui. então já é de papel passado de Mococa. Eu também não sou de Exatamente. Mococa, eu brinco. Eu nasci na minha cidade natal, mas eu escolhi Mococa Mococa como a minha como. cidade, onde os meus Exatamente. filhos nasceram. Então, você nasceu lá em Amparo, seus pais já estavam morando aqui na cidade de Mococa. Logo você já começou, né? A natação é um esporte de sobrevivência. Sim. Você não precisa ser atleta de natação, mas Para você vai ter que poder. aprender a nadar para sobreviver aí nas piscinas, mesmo de lazer, para Sim, até evitar para brincar, acidente. Zé. Então, logo você já entrou na escolinha de natação do Chico Piscina no É, clube. na verdade também não foi só na natação, né? Eu meio que quando cheguei em Mococa desde moleque já queria fazer de tudo, todos os tipos de esporte. Fiz futebol, fiz basquete, natação. Então acho que meu dia era muito conturbado assim, porque eu tinha tudo, queria fazer um pouco de tudo, então eu passava o dia no clube, que isso era maravilhoso. Ficava até bravo com a minha mãe quando ela vinha me buscar, né? Que eu não queria ir embora de jeito nenhum. E assim, foi sempre bom ter todos os esportes, porque e uma hora eu tive que escolher Um um deles. só, né? Porque meio que ficou corrido assim, às vezes eu tinha dois campeonatos, um de basquete, um de natação, e era no mesmo final de semana, então tive que escolher um ou outro. Gosto muito do basquete até hoje, mas tive que escolher a natação. E na natação você começou lá na escolinha, você lembra com quem que você fazia aula? Tia Adri? Katia Adri? Foi minha primeira professora É, lá na piscininha lembra de baixo. da piscininha de baixo? Nossa, era sensacional. Não, foi show assim. Foi legal. Poder nadar nas ligas, regional. É, era bem legal assim. Era competição sábado, domingo. A maioria era domingo, né? De domingo na liga. E aí, como eu escolhi só natação e meu irmão acabou escolhendo só o basquete, então meu pai acabava indo comigo algumas competições e minha mãe com meu irmão. Então era meio que dividido e sempre trocava assim, mas era bem legal. Legal. Então a tia Adri tem um recado para te dar. Ah, pra mim? Vamos lá. Eu sou a Adriana,
e mais conhecida como a Teadria da Natação. Eu dava aula na escolinha de natação do clube, Associação Esportiva Macuquense. E os alunos se iniciavam com 5 anos, a partir dos 5 anos. E foi aí que o Pedro começou. E ele era um garoto super esperto, uma carinha de sapeca. E então ele aprendia tudo com muita facilidade. Inclusive o irmão já fazia natação e ele estava sempre junto, né? Então, as primeiras categorias, ele que começa com 7, 8, 9, eram os meus alunos. E ele já começou a participar logo e sempre se destacando. Por isso, ele passou logo para a piscina de cima, que era um prêmio para as crianças, porque a nossa piscina era pequena e a piscina de cima era de 25 metros. E se destacando assim nas competições, ele já passou rapidinho para a piscina de cima. E eu tenho super orgulho de ter sido sua professora, de fazer uma pequena partezinha da sua história tão linda da natação. Então, muito obrigada e te desejo muito sucesso e tenho certeza que você vai conseguir conquistar seu grande sonho. Beijo, Pedro. Tá aí a Tia Adri. Quando você passou para a piscina de cima também, você tinha medo do buracão lá? Olha, bem no começo, assim, acho que uma semaninha, tive um pouco de medo, né? Mas, como a Tia Adri falou, eu era meio sapeca, assim, eu não tava meio que ligando muito e até brincava depois de ir até o fundo e voltar, né? Era a grande vontade minha, depois de ir na piscina de 25, era para poder descer até o buracão. E naquela época era muito fundo, né, pra gente. Então a gente brincava muito. E hoje em dia até brinco, porra, o buracão, desculpa até o palavrão, mas o buracão era muito fundo. E hoje em dia é, assim, eu desço é muito raso, né? É. E pra gente era muito divertido, assim, toda a criançada brincava ali no buracão, né? É, o buracão, pra quem não sabe, a piscina da Mocoquense, ela tem uma profundidade nas bordas de 1,90 m e no meio chega a 5 metros. Então você tem ali mais ou menos uns 5 metros, uns 8 metros, vamos dizer assim, a 1,90, uns 10 metros mais ou menos de 4,5 metros de fundura e o restante de 1,90. Tem criança quando subia com 6 para 7 anos, eles nadavam a parte rasa, saía da piscina, andava o buracão por fora, pulava para completar. É a lenda do buracão. Bom, logo que você já passou então para o aperfeiçoamento com a Tia Adri. Você lembra dessa foto, Pedro, da sua primeira medalha? Lembra, na competição da Liga. E dois amigos, né, no pódio junto comigo, o Thiago e o Gabriel. É, já... Era bem legal, assim. Já era marrento, já logo no primeiro lugar, né? Olha a cara do moleque também, né? Bom, logo depois, como a Tia Adri passou, falou, né, perdão, você já passou pra Mônica. E a Mônica também tem um recadinho. Oi, Pedro, aí pra você. Tudo bem? Hoje eu vim aqui para lembrar você desde o início, né, quando você começou, lembra? Quando você veio para o aperfeiçoamento com 7 anos, já veio muito cedo, né, muito precoce, aprendeu muito cedo, já mostrava sua habilidade, né, e a gente ficou junto até os 10, 11, 11 para 12, né, porque aí você já foi para a equipe principal. Desde cedo você sempre se destacou, né? Mostrou a sua habilidade, a sua capacidade, né? E sempre muito alegre, como você é, sempre foi muito importante na equipe. Às vezes gostava de dar um migué e dava um migué, né, Pedro? É, Pedro, você sempre será o nosso menino, o nosso garoto, porque sempre vai ser o nosso Pedrinho. Ainda mais pra mim, né? Desde os 7 anos de idade, eu tenho com muito carinho. Espero que você continue brilhando nesse seu caminho, nessa sua estrada, na sua vida. Que você ainda tenha muito, muito mais sucesso ainda. Que Deus te abençoe. Que você seja focado, confie em você. Acredite muito naquilo que você tem lá dentro de você, que você é muito melhor ainda daquilo que você está fazendo. Você pode muito mais, você vai superar muito mais. Eu torço muito por você, muito carinho por você e eu sempre vou tê-lo com muito carinho, muito sucesso, viu? Um grande beijo. Bom, com a Mônica você ficou aí praticamente no mirim, né? Uns 4 anos mais ou menos. É, uns 3, 4 anos. Foi bem legal, assim, né? Que
Como ela disse, eu fui muito precoce, mas eu aprendi muito com ela, né? E foi uma parte grande assim também que me fez aprender para poder passar pro Edinho, né? Que, cara, foi o começo da era dos 25, né? Poder nadar nas piscinas de 25 ali tão novo era muito bom. E a gente aprendeu muito, aprendi muito com a Mônica. Foi bem legal, assim, bem divertido. Tinha a galera que era os amigos, né? Que até hoje levo comigo, considero. E eles já estavam comigo e a gente treinando junto. Dei muito trabalho para a Mônica, como ela disse, era o Miguel, né? Dei muito trabalho. É, pedia para ir no banheiro e ficava lá, tomava uma ducha, conversava com os tiozinhos, que a gente chamava o tio do vestiário, né? Ficava trocando uma ideia lá e tentava matar um treininho, né? Sempre fui o Miguel, mas não me arrependo de nada e era muito divertido poder estar nadando lá com todo mundo. É, você nadava com a Mônica na metade da piscina de cá, do lado de lá tinha a equipe principal com o Edinho. Edinho, que não é bobo nem nada, logo já pegou. Mônica. Normalmente era no infantil que ia pro Edinho, você acabou indo no Petis, né? É, menino pra Petis. Eu fui bem precoce também pro Edinho, só que lá era diferente, né? Lá era uma equipe mais madura, assim. Peguei a Marina, sua filha, a Carla, brigava muito com a Carlinha também. Tinha o Pedro, que era da Tove, que era migué igual eu, né? Não pode deixar. É mal de deixar. Pedro, então. Ele também dava os migué dele, ficava conversando com o Edinho ali, o Edinho caía meio que na ladainha dele, e eles ficavam trocando ideia por um tempo, mas assim, foi bem divertido ali, e ali eu tive como base também o Pedro, né? O Pedro da Tovo, ele conquistou, foi o campeonato sul-americano recordista por Mococa, ele era de Mococa, era um grande nadador, já até em dia parou, mas acabou indo pro Pinheiros também. Teve uns anos lá no Pinheiros e foi um grande atleta, assim, que me inspirava muito quando eu era de Mococa. Os miguéis do Pedro davam certo, né? Dava. Tanto para você como para o Dator, campeão paulista, brasileiro, dos 50, dos 100 ligas, as mesmas provas. Campeão sul-americano, sendo recordista, batendo um recorde do Cielo. Enfim, o Edinho, que não é bobo nem nada, te pegou logo no Petis e manda um recado para você também. Olha lá, o tio. Falar do Pedro é muito fácil. A menina que começou desde as categorias de base, desde a escolinha lá com a professora Adriana, onde se destacava muito já nessa fase da vida dele. Depois, logo em seguida, com 9 anos, ele passou para o aperfeiçoamento, né, com a professora Mônica. E ele treinava na piscina de cima ali, eu dando treino do lado contrário da piscina, só observando aquela criança com aquelas braçadas, né, com aquela pernada tão eficiente como ele era na época que ele fazia. Eu conversei com a professora Mônica e quis trazê-lo já para o treinamento, né? E a partir daí ele começou a destacar ainda mais, né? Os campeonatos vieram, né? Primeiro quimolo, ele já ganhou no primeiro quimolo, né? Depois veio o primeiro brasileiro dele também, foi em Fortaleza. Nós levamos ele para lá e por sinal ele foi assim na fase classificatória, classificou com o melhor tempo, né? Na época, deixou todo mundo surpreso, né? Na época lá em Fortaleza, e na hora que, na final, infelizmente, acho que subiu muito a responsabilidade, ele acabou ficando, se eu não me engano, em quinto lugar. Mas dali para frente, a ascensão dele na natação brasileira foi, assim, vultuosa, né? O nome dele já começou a se propagar, né, pelos grandes técnicos, pelos grandes clubes. Em seguida, nós viemos, né, 2011, se eu não me engano, né, no campeonato do Chico Piscina, onde ele classificou e conseguiu se ingressar na seleção paulista e consagrou-se ainda mais, né, sendo campeão dos 50 metros nado livre. Dali para frente, a carreira dele deslanchou, né? O menino sempre dedicado e o menino, por sinal, que tem uma virtude muito boa, né, do reconhecimento que ele tem com o pessoal que trabalhou com ele na época, né, de escolinha, de aperfeiçoamento, de treinamento. Sempre quando ele vem de São Paulo para cá, ele faz questão de ir lá com a gente, né? Participar, traz muitos brindes que ele tem, muitos óculos, né? Que ele tem, ele ganha diversos óculos dos patrocinadores. E nesse momento que ele chega em Mococa, a primeira coisa que ele faz é ele ir lá visitar a gente, dar uma força para a equipe, me ver, conversar comigo. E a gente está sempre na torcida por ele, né? É um menino de uma personalidade muito forte, que saiu muito precocemente de casa, né, para ingressar numa grande equipe como é o Pinheiros, né, que por sinal na época ele devia ter de 14 para 15 anos, né, era acostumado de um ritmo de vida aqui em Mococa, e logo em seguida, né, uma cidade grande,
com muitos desafios contrários que ele já tinha vivido aqui. Mas, enfim, é um menino de grande personalidade, é um menino de grande potencial. Agora, infelizmente, né, foi adiado a Olimpíada para 2021. E se fosse agora, né, a seletiva dele, com certeza ele já estaria dentro, né, da Olimpíada. Mas espero que o ano que vem, né, você continue mais se dedicando, mais ainda, né, que eu confio muito em você, torço muito por você. E vamos lá, moleque, nós estamos aqui na torcida, não vou me estender muito não, você sabe do meu amor por você, sempre fui, acho que teu segundo pai, né, sou muito amigo dos seus pais, da sua mãe, torço muito por você, minha família, minha mulher, meus filhos, enfim, nós estamos aqui torcendo muito por você, vamos lá, se dedique cada vez mais, você sabe o quanto eu gosto de você, sucesso sempre. Isso aí é o Zé Ed, né? Ah, Edinho, né? Tio, né? É, até quase fiquei emocionado aqui, mas me segurei aqui porque foi uma grande pessoa, né, na minha vida ali, um dos caras que fez fazer o que está acontecendo comigo hoje. É, tudo aconteceu por toda essa equipe que eu passei, Tia Adri, Mônica, Edinho, né, graças a eles que eu tô onde eu tô hoje, né, querendo ou não, eles falam que é uma pequena parte, não, é uma grande parte. Porque se não fosse por eles, nada disso estaria acontecendo, né? Passei por tantos técnicos, né? Alguns técnicos, não muitos, mas assim, quem fez a base ali para mim, para eu poder estar lá, foram eles, né? Igual o Ed falou, para o Chico Piscina em 2011, para mim foi muito gratificante, foi o que me fez crescer para poder estar no Pinheiros, né? Foi de lá que eu tive a certeza que eu queria ser um atleta profissional, queria ser um ir para a Olimpíada e ser um campeão olímpico, eu tenho até hoje esse sonho, né? Foi adiado agora, como ele disse, mas 2021 a gente está trampando para 2021 agora, não tem muito o que fazer. Mas em 2011 no Chico Piscina eu tava até, eu lembro até que eu era o oitavo tempo de 50 livre e o nono tempo de 100 livre, eu cheguei para o Chico Piscina. Só que, cara, eu tava em casa, né? O tanto de gente que tinha em Mococa me assistindo, era um nervosismo grande, mas eu soube aproveitar isso pro meu lado, né? E lembro até no dia de 50 livre, atrás dos blocos ali de partida pro 100 livre, tinha a areinhazinha VIP, né? Que é a galera que ficava de Mococa. Até o Ed tava, não sei até se ele conseguiu assistir, se ele tava muito nervoso. E aí acabou que tava cheio de gente. Cheio de gente, amigos, parentes, todo mundo foi me visitar, até a galera que é de Amparo foi para me visitar. E eu lembro que eu classifiquei, acho que na raia 4, melhor tempo. E aí vinha a história do brasileiro, né, que eu classificava com a melhor tempo e acabava vacilando na final e ficava fora do pódio. E essa torcida me ajudou muito. Quando eu olhava em volta, eu via muita gente de Mococa. E eu usei isso para mim quando eu cheguei do outro lado da piscina, que eu vi que eu tava aí primeiro. A única coisa que eu fiz foi olhar para trás, naquela área VIP, onde estava todo mundo, minha família, meus amigos. E para mim foi muito gratificante. Ali foi o ato que me fez ser quem eu sou hoje e querer o que eu quero hoje, ser um campeão olímpico. E eu agradeço muito a esses três técnicos de Mococa que me ajudaram muito. E são por eles até que eu continuo até hoje com esse sonho. Esse sonho não é só meu. Esse sonho eu tenho certeza que são deles também e eu vou levar isso pra frente. Tem até ali pra você ver, ó, tem a foto, ó, quando você falou já no começo, campeão do badminton. Olha só. No judô ali no meio. Eu era atleta de judô também, esqueci de falar. Já na sequência, pra você lembrar, a tua primeira medalha de Kimolo em 2010. E na sequência, a tão famosa medalha dos 50 metros nado livre. Essa aí até, se eu não me engano, é a dos 100 metros, que foi, foi no, terceiro. Na manhã do dia seguinte. Isso. Mas nesse Chico Piscina aí foi onde fez o teu passaporte exatamente ser carimbado para São Paulo. Um dos técnicos, né, nosso da seleção paulista era o Thiago Moreno. E eu fiquei muito amigo dele, eu já era amigo dele pelas clínicas, né, nata, uhum, que tinham aqui no clube com a parceria do Pinheiros, né, de toda a equipe de São Paulo, MESC. E aí eu já conhecia eles e tinha muita vontade de ir para São Paulo. E foi um dos momentos que eu acreditei que eu podia estar lá. Só como a gente tem a nossa parceria, né? Mococa, Pinheiro, a gente tinha uma parceria. Então,
O clube do Pinheiros não ia atrás, né, dos atletas de Mococa, querendo ou não, né? E aí acabou o Chico Piscina, eu virei para meus pais, eu disse, eu quero ir para São Paulo, quero treinar com o Thiago, Eu quero ir para o quero ir Pinheiros. para o Pinheiros, né? E aí meus pais falaram, tem certeza? É muito novo, tal. Eu falei, não, eu quero seguir o meu sonho, eu quero ser um campeão olímpico. Você mudou para São Paulo com 15 anos. Com 15, 14 para 14 para 15, 15 é. anos. Só que antes disso, antes de ir para lá, eu tinha uma pessoa para conversar ainda, né? Que era o mais importante, que era o Edinho. Eu tinha muito carinho por ele e por isso eu tinha que chegar nele e pedir a permissão, né? Porque ele era meu técnico, né? E perder um atleta não é tão fácil, né? Ainda Então, mais o atleta que estava se perdendo. e aí eu pedi a permissão para ele, ele foi super carinhoso, ele falou assim: "Segue seu sonho, vai para lá, tô torcendo por você e saiba que aqui as portas estão sempre abertas". E sempre que eu tô aqui em Mococa, como ele disse, primeira coisa que eu faço é poder ir na piscina, né? Poder passar um pouco da minha experiência para a criançada, né, de hoje em dia. Conversar com o Edio, conversar com os professores que estão lá, poder conversar com toda a criança, dar os brindes, né, que a galera, o pessoal, a Pede criançada fica bastante. muito feliz, E também agradecer, né, não só os técnicos, mas os tios, né, que a gente chama de tudo tio, né, o tio do vestiário, um tio da raia, da piscina, e todo mundo tá sempre ajudando a gente, hoje, Ditão, Júlio, todo mundo, então. Queria agradecer a eles também, que sempre me ajudou, me apoiou. A gente brincava lá no toboágua, tudo. Então era bem divertido, É, assim. a prova dessa humildade está aqui, ó. Como o Edinho falou, ó, essa foi a primeira volta sua depois que você foi para o Pinheiros, Fui. que você já ganhou suas primeiras medalhas no Brasileiro. Você voltou aqui para Mococa, lá com seus 15 aninhos, para o Edinho e para a galera aí da natação ver suas Olha, as conquistas. medalhas que o Edinho tá na mão são as medalhas do brasileiro, né? Que foi, acho que, se eu não me engano, o meu primeiro brasileiro Recife. de inverno, né? Que a gente só ia no de verão aqui Em em Mococa. Mococa. Lá a gente vai no de inverno e verão. Foi o de inverno. Foi a minha primeira medalha individual, que foi a prata no 100 livre, se eu não me engano. Lá em Lá em Recife. Recife. Aí Prata teve. no 50 livre, lá em Recife. Foi prata nos 50 livre, bronze talvez no 100 livre, foi alguma coisa assim. Isso. E em revezamentos, né? Na minha mão tem uma medalha que eu gosto muito, né, que são as menores, que eu tava na Polônia, que foi minha primeira competição internacional em 2015. Que foi o Multinational da 2015? Polônia. Não, 2013. 2013. 2013 na Polônia, Multination, que foi assim muito legal também. Eu fui campeão do 100 livre, do 50 livre e do 4x100 livre. Né? E tem mais alguma prova, 400 medalhas, talvez foram 4 medalhas de ouro, se eu não me engano. E ali já comecei a despontar, né? Foi assim, muito gratificante. Meu primeiro ano lá no Pinheiros, né? Ia começar o segundo ano. E já dá pra ver o tanto de medalhas ali na mão do Edio, na minha mão. E aí dali pra frente só foi coisa boa acontecendo. O primeiro ano lá foi com o Thiago Moreno, né? Na verdade, quando a gente fez a reunião lá, eu ia treinar com o Tomazini, né? E tava tudo certo, né? Eu fiquei meio chateado porque não era o Thiago que eu queria treinar, que ele ia para uma equipe, ficou em outra equipe, acho que mais velha talvez. E aí aconteceu alguns rolos lá dentro que eu não me lembro o que aconteceu, que o Tomás acabou pegando uma equipe maior, absoluta, e o Thiago voltou Ficou com o e ficou infantil. com a nossa e com a minha equipe. Aí pra mim foi a felicidade, foi 100% gratificante, assim, que eu consegui o meu objetivo de treinar com o Thiago e poder estar indo para São Paulo. Isso foi animal, assim, foi uma experiência muito boa. Treinei com ele, se eu não me engano, uns 3 anos seguidos. Aí depois eu acho que eu fui pro Silas, treinei, e nesse meio tempo, né, eu treinei 3 anos com o Thiago, né? Me destaquei em algumas competições. E depois o Thiago, mudaram o Thiago para a equipe absoluta. Eu era categoria ainda, né? Se eu não me engano, eu era juvenil 2. E aí eu treinei 6 meses com o Silas. Esses 6 meses com o Silas, eu acabei pegando meu primeiro Mundial Júnior. Eu tinha Dubai. 15 anos. Não, eu tinha 15 anos. 15 anos, foi para Dubai. 2013. Eu treinava com o Silas ou com o Thiago?
Se eu não me engano, foi com o Thiago. Até o Thiago vai dar um recado para você. Quer ver? Ele vai contar essa história aí melhor que nós dois. É verdade. Mas eu acho que então foi com o Thiago que eu peguei. E eu acabei pegando dois, né? Dois mundiais. E os dois, acho que foram com o Thiago. Eu me lembro que esses 6 meses com o Silas foi muito bom para mim também, crescer na minha vida. E é um cara que eu gosto muito, né? Tá sempre feliz, sempre alegre. Eu brinco bastante, assim, outro paizão para mim. E que foi muito bom, assim, esses 6 meses treinando com ele. E depois acabei voltando com o Thiago de novo, né? É, o Silas é uma figura. A Marina, quando treinou no Minas, em Belo Horizonte, treinou com o Silas. E com o Dudu, o Silas é fantástico. Esse cara aí, ele é sensacional mesmo. Bom, vamos ver então o recado aí do Thiago Moreno, seu primeiro técnico lá no Pinheiros, em São Paulo. Bom, Pedro Spajari. Spajari, a gente tem uma história muito legal e muito produtiva. Ele ingressou em São Paulo, depois de uma reunião com os pais e com o Edinho, treinador, na época, em Mococa, em 2012, campeão estadual e nacional, conquistando sua primeira seleção brasileira. E de 2012 até 2015, a gente trabalhou junto e conseguimos uma vaga para disputar o Mundial em Singapura, onde ele mesmo conseguiu, naquele campeonato, quebrar o recorde mundial, tá? E fazer a tão esperada marca para o índice olímpico do Rio de 2016. Depois disso, a carreira só decolou. E fica aqui um abraço para esse grande atleta, grande amigo, Pedro Spajari. Um abraço. E agora, falando, meu primeiro Mundial Júnior, na verdade, foi em 2013. 2013 em Dubai. Nós vamos até ver aqui, ó, para você matar... Em 2015 foi o segundo. O de Singapura. Para você matar saudade... A primeira medalha tua em brasileiro, lá em Recife. Lá, o segundo. Segundo lugar, foi prata no 50 livre. Essa foto... Eu acho que foi prata no 100 livre também. É, na sequência, se ó, já tem a sua primeira seleção lá no Multinational da Polônia, em 2013. Logo na sequência, você já foi para o Mundial em 2013, lá em Dubai. Tá ali você, isso aí foi o revezamento. Gabriel, o Filipinho Lousado. E o... O Lousada. Depois, na sequência, nós já temos aí a foto de Singapura. Isso aí foi na semifinal. Aí na semifinal você teve a mesma síndrome, né? Você dormiu campeão mundial, recordista mundial, já na final terminou na quarta posição. Só que fez a marca dos 48-87, entrando aí para o seleto grupo dos 48. Até então... Você foi o segundo brasileiro mais jovem a entrar na casa 48. Dos 48, o 14º da história, e esse tempo aí te credenciava a entrar nos Jogos Olímpicos do Rio 2016. Foi bem complicado ali. Assim, complicado não, né? O 100 livre era uma das últimas provas, né, do campeonato mundial. Né? Eu nadei acho que 9 vezes o 100 livre nesse mundial, e o 100 livre era uma das últimas provas. Cara, quando eu dei esse tempo aí... Eu tinha até combinado com o Thiago. Eu falei, Ti, eu vou nadar o máximo que eu conseguir pra gente entrar nessa final, né? E assim, quando eu cheguei, eu bati na parede, eu desacreditei, né? Eu fiz até uma cara assim, de surpresa. Não era brincando, era porque eu tava muito surpreso, né? E tem até foto minha. E todo mundo fala, meu, olha isso. Ninguém acreditava, porque eu tinha 49,90 e alguma coisa. Eu abaixei mais de um segundo, né? E já é difícil nadar na casa dos 49 na época, e agora pular quase um segundo para a casa dos 48 era muito bom, né? E tinha batido e bati o recorde de campeonato, que era do Caleb Dressel. E foi animal, assim, tava muito cansado, né? Mas aí eu me segurei a adrenalina na hora que eu lembro que eu saí do car room e fui para o nosso QG lá do Brasil. E nesse meio tempo eu encontrei o Thiago. Feliz, chorando, eu também comecei a chorar. Aí eu falei pra ele, falei, Thiago, me abraça, que eu não consigo mais andar, né? Que eu não sei, eu quando eu saio da prova, eu saio mesmo acabado, né? Eu dou tudo de mim e, assim, sempre eu vou sair quebrado, assim, sem conseguir andar, e ter, às vezes até os outros atletas me ajudam a sair da água. Eu falei, Ti, tô me segurando bem aqui, respirando fundo, só que eu não consigo andar. Acabou minhas pernas, tô sem perna, né? Aí ele me abraçou assim e falou assim, ó, vamos, vai. Aí ele me segurou e a gente foi, né? E da semifinal pra final,
é um dia, são 24 horas de descanso, né? Então a semifinal foi à noite, então seria na noite do outro dia. Né? E nessa noite, cara, eu não conseguia dormir. Uma adrenalina tão grande, eu não conseguia comer. Acordei no outro dia cedo, não fui pra competição, tinha uma piscina lá no hotel, eu acabei nadando lá no hotel mesmo. E acho que o nervosismo bateu forte, né? Que até o cara que tava do meu lado, que foi o campeão e recordista da prova, né? Que no outro dia o Chalmers, Caio Chalmers, da Austrália, bateu o meu recorde, que era o grande favorito, né? Ele no outro ano, em 2016, ele foi campeão olímpico. Em 47,50. Bom, e para quem escutou, o Caleb Dressel, que ele falou que ele bateu o recorde nesse Mundial, é só um dos principais nadadores da atualidade norte-americano. E a sua cara de surpresa, Pedro, com esse 48,87 não era por um acaso. Sim. Você era apenas o 47º homem do mundo a entrar na casa dos 48. 48. Até com essa marca você recebeu essa premiação aí na sua próxima campeonato aqui foi no Brasileiro, né? Que eles te deram essa premiação aí como você ter feito o tempo do índice olímpico, né? Já em 2015, você ganhou sua primeira medalha absoluta, que foi o Maria Lenk, se eu não me engano, em São Paulo. Não, foi no Open, eu acho. Não, foi lá A primeira medalha minha foi em São Paulo, não é dessa foto. Foi em terceiro no 4x200. Foi no 4x200 lá no Ibirapuera. Isso, que foi eu, o Ogawa, o Diogo Fascina e o João De Luca. Tá, nessa aí tá o Kereguini, o Fratos e o João De Luca ali, né? Esse foi um revezamento muito bom, assim, pra mim. Se eu não me engano, foi num Open, no Fluminense. Foi alguma competição no Fluminense, né? Que eu lembro que o revezamento do Minas era muito forte. Que era o Nicolas Nilo, César Cielo, Thiago Pereira e o Fezão, né? Só fera. Só fera. Schaefer. Não, Fernando Schaefer. O Martins. O Martins. O Fezão. E era muito forte. Eu lembro na época que o Marcelo abriu, o João De Luca e depois fui eu. Só que quem caiu do meu lado... Não, quem abriu foi o João De Luca, acho que depois o Fratos, eu e o Marcelão. E quem caiu comigo foi o Thiago Pereira. Né? Eu caí um pouco na frente, só que na época eu passava fraco e voltava mais forte. E aí eu lembro que eu caí na frente, o Thiago passou muito forte, me pegou, só que na volta ele travou muito, então eu consegui abrir um pouco. E quem fechava era o César Cielo, nada mais nada menos que César Cielo, e Marcelão, né? E o Marcelão conseguiu segurar, e na batida de mão a gente foi campeão. Isso pra mim foi meu primeiro, segundo revezamento ali, já ganhando esse ouro, foi animal, assim, em cima dos caras da outra equipe, né? Que eram os imbatíveis, né? Que era o Thiago Pereira, o César, o Nilão, só o Fezão. Cara, foi animal, assim, pra mim. Até hoje, né? Eu lembro o Bruno até falando. O Kereguini, que tá na foto aí que vocês viram. Até hoje a gente fica no revezamento, né? E treina com você até hoje. Vai mandar um recado aí pra você até também. Marcelinho. Marcelinho Kereguini. Fala, Pedrinho. Marcelo. Vou aqui rapidinho pra te deixar uma mensagem. Primeiro falar que eu te considero de coração como um aluno mais novo pra mim, que a natação me deu. Além de ser um grande companheiro de treino, um baita amigo, a gente tem uma rivalidade muito legal, muito saudável, que puxa a gente para frente. Então, queria te desejar toda a sorte do mundo, todo o sucesso, que você consiga atingir todos os seus objetivos, todas as suas metas, e que a gente consiga nadar vários outros revezamentos juntos. Beleza? Um grande abraço. Esse cara aí... Ele tá desde 2010, né, na seleção, um cara que começou a nadar com, se eu não me engano, 16 ou 17 anos. E até hoje aí, desde a primeira seleção, há 10 anos atrás, ele tá até hoje, né. Todas as seleções, durante 10 anos, ele tá dentro de todas as seleções. Tá buscando aí a terceira Olimpíada, terceira, né, já Olimpíada, foi pra Londres, nadou, pro Rio. É um dos caras mais, né, experientes de seleção e de revezamento, nadou com todo mundo, né, querendo ou não. César aí, e hoje em dia ele é o mais experiente no revezamento e o mais velho, né? Que a molecada aí tá vindo forte, né? E ele é um irmão pra mim, né? A gente se conhece mesmo há uns 2 anos, pouco tempo, né? Não faz tanto tempo, né? Mas ele se tornou um irmão ali mais velho de São Paulo pra mim, que a gente faz tudo junto, cara. É impressionante, é treino, a gente sai pra jantar, conversa de tudo, e assim, é um cara que torço muito por ele, sei que ele torce por mim carinhosamente. É um puxa o outro, né? Exatamente, é como ele falou. E cara, ele tá fazendo um vídeo pra mim, torcendo por mim.
né? E a gente nada das mesmas provas dos grandes rivais. Ele poderia muito bem não estar fazendo esse vídeo, né? E não estar dando toda essa força para mim, mas ele é um irmão. É, considero muito ele e, assim, é um cara até que eu falo pro Marcelinho. A gente até tem uns apelidos engraçados, Marcelovs, então é tudo engraçado, né? E vai, a gente vai pra Itu direto, faz churrasco lá, de tudo mais. E até falo pra ele, cara, eu sonho direto que a gente no Maria Lenk é primeiro e segundo. Independente quem tá em primeiro, quem tá em segundo. Eu sonho direto que a gente, é nós dois na prova. Então, mas esse tipo de amizade e rivalidade é que leva a pessoa pra frente. Exato. Porque o outro tipo de rivalidade leva você pra a baixo. A gente não torce contra um ou outro, assim, nos treinos, um puxa o outro. Você vê sempre que um ou outro tá mais cansado, a gente fala, não, vamos aí, cara, só mais um, sabe? E é o único cara que eu vejo que tá junto comigo, assim, que quer eu do lado, quer eu nadando a prova com ele, sabe? Não tem aquela coisa ruim, sabe? É torce mal, torce contra. Se eu dou um tempo bom e ele bate atrás, ele não vai virar a cara pra mim, não vai mudar comigo. Vai, pô, Pedro, legal. Vai ter que treinar mais. Animal. Pô, agora eu sei que eu posso também, entendeu? E quando ele tava dando, batendo na frente, que, pô, o ano dele de 2019, absurdo, né? O cara aí ficou 8 anos nos Estados Unidos e sempre batendo na casa dos 48-11, né? Mais de 10 vezes ele deu 48-11. E quando veio pra São Paulo aí treinar com o Alberto... Cravou, né? 47. Brincou, acho que deu 8 ou 9 vezes no ano. 47. E por bem pouco ele não pegou essa medalha no Mundial, né? Que a gente torceu muito pra ele, no Mundial em Guangzhou, né? E ele tá vindo crescendo bastante, 47,60 é um quarto ou quinto do mundo, né? É um tempo absurdo. E eu torço muito por ele, agradeço pelo recado aí, tá meio carequinha aí porque a gente fez uma brincadeira uma aí. E ele é um grande irmão, considero ele muito. O rapaz que tá ali atrás da câmera ali, Sebastião, né, nosso amigo ali também, que tá, a gente tá sempre junto aí. E é muito bom receber um recado desse como do Marcelo. Bom, esse rapaz que tá atrás das câmeras também tem um recado pra você. Ó. Ah, Sebastião, você tá de... Ih, deixa lá. E aí, Pedrinho, passando aqui só pra te deixar uma mensagem. Cara, quero te desejar o maior sucesso do mundo nessa tua etapa, que são as Olimpíadas. Você é um cara muito especial, de grande coração, que eu tive o prazer de conhecer. Cara que me ensinou a pescar e enfim, e que tá sempre lá pros amigos. E cara, quero te desejar tudo de bom e maior sucesso sempre. Grande abraço. Ó, esse negócio aí foi mococa, né? Pelo que eu tô vendo ali, ó, foi no posto isso aí. É, isso aí a gente olha, teve que combinar só no bastidor. E pra provar, ele falou ali de pescaria, né? Então nós vamos provar que de fato ele pesca mesmo. Olha, tá ele aí, eu e o Betão. Ele e o Betão, que... Seu parceiro que de é trabalho. É meu parceiro de trabalho lá na Federação e de São Paulo. E meu parceiro de pesca. Inclusive ele tem um recadinho pra você. Deixa aí também. Fala, pessoal do Giro Esportivo. Fala aí, pescador. Conta uma história de pesca aí, nossa, cara. A gente não pescou muitas vezes, mas te deu bastante risada já. Né? A gente teve a experiência recente aí de participar do Campeonato Brasileiro em Pesqueiros. A gente não deu muita sorte no campeonato, mas a gente deu risada pra caramba. Né? Então, conta aí um pouco dessa história aí pro pessoal. E, cara, continua sendo esse atleta sensacional que você é, essa pessoa espetacular, valeu? Que teu caminho pro sucesso, ele tá traçado. Valeu, cara. Grande abraço. Bom, o Betão, ele é marrento. Eu não sei se você já foi na casa dele. Ele tem um troféu lá que é maior do que eu, do... Oxe, maior ele falou. Peixe. Pescou deu num campeonato aí, deu entrevista na TV Fish. É marrento ele, hein? Ele, cara, a gente, né, como ele disse, a gente participou do Campeonato Brasileiro, né? A gente não teve muita sorte, não classificou pra final. Mas a gente deu muita risada e, cara, foi engraçado que a gente chegou, todo mundo conhece ele no mundo da pesca, né? É, como você disse, ele tem troféu, já ganhou alguns campeonatos. E todo mundo, assim, da Fish TV e tudo mais, cumprimentava ele. E aí, Betão, como você tá, tal? E aí, pô? Eu falava, meu, caramba, Betão, você é conhecido mesmo, né? Pescador raiz, né? É, até brincava com ele, né? A gente deu muita risada, a gente participou do campeonato, mas antes a gente ia pescar bastante. Não tanto, né, como ele disse. Mas a gente foi algumas vezes, dava bastante risada.
E já entrando no papo de pesca também, né? Ensinei o meninão, ó. Tô ensinando o meninão, Sebastião, a pescar também. Pescar. Tá meio complicado o negócio, mas tá aprendendo. Já pegou uns peixão grande já, né? Mas é bem legal aí, entrando no assunto também, queria agradecer, Sebastião, né? Faz pouco tempo que a gente se conhece, acho que não faz nem um ano, né? Mas assim, foi um... O santo bateu, sabe? Aquele negócio que não precisa ter 10 anos de amizade pra você ver que a pessoa tá do seu lado e quer seu bem. Faz menos de um ano que a gente se conhece e o cara já tornou meu irmão. Tá aqui comigo nessa quarentena e veio comigo pra cá, né? Tem que aguentar a cara desse cara todo dia. Sangue bom ele. Sangue bom. Ele fica meio bravo comigo porque enche muito o saco dele, mas é um irmão aí, bonzinho, né? Às vezes, né? Bonzinho, mas um cara bom, humilde, gente boa pra caramba aí. E acho que é um grupo, né, que a gente se juntou ali. Ele não é do mundo do esporte, mas tá sempre com a gente, né? Até falou já de que na Olimpíada de 2021 vai dar um jeito de estar lá e assistir a gente. Se Deus quiser, a gente vai estar lá também, né? E tem o João também, que é o do nosso grupo, né? Que são nós quatro ali os que mais estão unidos, né? Saem João junto. Luiz é que nada mais que vice-campeão, né? Mundial dos 50 peito. E tem o bronze do também, mundial. Ele é um grande... Teve aqui no carnaval véião. Agora na Nata, né? O velhão, né? O João, a gente fala que é o velho, né? Rabugento, né? Ranzinza, tem 30 e sei lá e os quantos. Só que tem a cabeça de 60. Quem velho ranzinza, sabe? Eu tiro muito sarro dele porque ele não nadou Chico Piscina. Eu falei assim, então você não tem medalha de Chico Piscina. E ele é um cara que... Você não tá no seleto grupo do Chico Piscina. E ele é um cara que vem crescendo a cada ano, mesmo ficando mais velho, né? É um cara que... Humilde, primeiramente, né? Teve que... Né? Ele cresceu na vida, veio de muito baixo, né? Nem preciso contar a história dele, mas todo mundo já sabe que ele fez diversas coisas para poder estar onde ele está hoje, né? Trabalhou de várias maneiras para poder ajudar a família e hoje é... Agradeço ele todas as palavras que ele me fala, mesmo sendo um velho ranzinza, ele é um grande amigo, irmão, né? Esses três caras aí são sensacionais na minha vida e me ajudam bastante. E ele é muito experiente, cara. Ele é um cara que nos ajuda muito. Gente boa demais. Gente também. Boa, ajuda as criançada tudo, né? Um cara que vem crescendo na vida com muita humildade. E espero muito sucesso pra esse velho aí. Bom, Pedrinho, nós estamos chegando aí já próximo do final. Uhum. E daí, pra quem não sabe, o homem aqui é nada mais do que sargento da aeronáutica também, terceiro, né? Sargento, terceiro sargento da aeronáutica. Nós vamos passar ali, ó, você entrando para a aeronáutica, ali já no primeiro mundial militar teu, medalha de ouro nos 100 metros na do livro, foi no Rio em 2017. Sim. Já como sargento, você conquistou a sua medalha individual em absoluto, que foi no Finkel, nos 100 metros na do livre em 2017. Segundo. Segundinho, primeira medalha individual eu sua. Lembro ainda nessa prova... Gabriel foi ouro, eu fui prata. Em terceiro foi o Marcelo e o Cezão empatados. Isso. E a gente, o Cezão treinava com a gente, né? O Marcelo ainda estava nos Estados Unidos, estava voltando para cá. Mas assim, são os quatro caras que estavam muito bem. E a gente até brincava, pô, vamos tentar ir nós quatro pro pódio, né? E acabou que deu tudo certo. Como e os é quatro que é olhar pódio? Do lugar, assim, do primeiro, do segundo e vem em terceiro um campeão olímpico e tricampeão mundial? É gratificante, né? Até no Maria Lenk em 2018, que eu dei dois tempos muito fortes, né? Que foi o 47-95, que me deu a vaga para nadar a prova no Pan Pacífico. E assim, é muito legal que na prova dos 50 eu dei uma marca muito boa também, que foi o 21-80-82, não tô lembrado. O Breninho, se ele ver essa matéria, ele vai lembrar de todos os tempos, que é um moleque que vem crescendo bem aí também, conhece de tudo, Mariano, né? Mariano Correia, né? E nessa prova foi o Bruno Frades em primeiro, eu em segundo, e em terceiro César Cielo, nada mais, nada menos que César Cielo. Ele ficou meio bravo ali, né? Lógico, acho que todo atleta, quando não chega no seu objetivo, né, fica meio desapontado. Mas assim, até no competição é normal, né? Você tem sempre aquela rivalidade e depois a gente conversa, é normal. Mas nos treinos é absurdo, assim, você tá cansado, né? Eu ainda era de um grupo que rodava mais do que o dele, mas assim, você via que o cara tava na raia do lado, te observando.
E eu lembro até hoje de um treino que eu estava muito cansado. E eu, do nada, eu parei um pouco para descansar, que eu tinha outro tiro. E eu escuto uma voz assim: vamos, Pajari, força, tenta arrumar isso na sua braçada, tal, tal. Eu falei, nossa, né? Campeão e recordista olímpico. Dando tá meio me dando força. Sabe assim, a energia, o cansaço sumiu. E a energia aumentou e eu até melhorei o tempo no último tiro, né? Que é muito difícil. E ter o cara do lado ali ajudando, ele é um cara muito técnico, ele é um cara muito bom. Querendo ou não, ele é um recordista, né? Recordista das provas de 50 e 100 livre, que ainda há mais de 10 anos ninguém conseguiu bater. Tricampeão mundial. Ele é um cara que eu me espelho muito, tive a honra de treinar um tempo, uma temporada com ele, e ver o quanto o cara é técnico, o cara é habilidoso, e o cara, o quanto ele gosta do que ele faz. Daí em 2018 vocês já foram pro Japão, no Pan Pacific. Isso. Aí campeão. Gabriel, Marcelo, Marco Antônio e você. Foi a melhor marca do mundo na temporada. No revezamento 4x100 lá em Tóquio, no Japão, 3:12.02. Esse revezamento aí que já na sequência ganhou o prêmio Brasil Olímpico, também. Né? Aí na ocasião o Marcelo estava para os Estados Unidos, né? Já esse tempo aí também credenciou vocês para o militar. O segundo mundial lá na China, em Wuhan, onde começou toda essa história aí do coronavírus. Você foi medalhista de prata no 50 livre. E 50 100 livre, né? E lá tem uma história engraçada que o Gustavo Otsuka vai mandar um recado para você. Oi, japonês. Estamos aqui para fazer uma declaração sobre esse grande atleta, Pedro Spajari, que vem evoluindo muito e vem beneficiando muito a natação brasileira com a sua evolução, mas que é um grande gaiato, né? Um brincalhão de marca maior. Inclusive, temos um fato inédito que ele não tira a mococa do coração dele, né? Que no treinamento no Japão, lá mesmo, ele conseguiu levar a camisa da vaquinha mococa, né? E foi o sucesso do nosso treinamento lá no Japão, preparação para o Mundial lá, né? Ele é um grande gaiato. Meu grande abraço para vocês aí. Tudo de bom. Figura ele, figura, né, Pedro? Aí a gente figura. Já passa na sequência, ó. Em 2019 também, aí foi a foto mundial, do Mundial, né? Lá na... Em Gwangju e na Coreia do Sul. Não foi um resultado muito esperado pra gente, né? Eu também não nadei muito bem. Admito que não foi uma temporada legal pra mim, mas tentei ajudar tudo que eu pude a equipe, só que o resultado não veio pra gente. A gente chegou em Gwangju com o melhor tempo de revezamento, né? Pelo fato do Pan Pacífico ter, em 2018, ter sido um grande... Né, resultado histórico, né? Porque a melhor marca do mundo. Melhor marca, né, no ano. E o Brasil nunca tinha sido campeão no Pan Pacífico 4x100 livre, a gente. Nós fomos os primeiros. E foi até legal porque no 100 livre mesmo, na prova, nenhum dos brasileiros nadou bem, né, no Pan Pacífico. Então a gente estava meio cabisbaixo e a gente sentou o revezamento e o Alberto, né, e toda a diretoria, a gente conversou, falou, meu, o que a gente faz, tal, e a gente já tinha treinado uma sequência de quem ia cair primeiro e até o último, né? E eu até disse, gente, vamos continuar, né? Cada dia é um dia diferente. E ninguém ganhou nada, ninguém tá na frente, e papel não ganha prova, né? E a gente chegou lá e conseguiu esse resultado, né? Que acho que a equipe, quando se forma a equipe, a força é maior. Eu, quando eu nado o revezamento, eu sou outra pessoa, né? Eu nado por eles, é como eu digo, eu não nado por mim só. Isso me torna a família, seria minha família, minha mãe, meu pai e meu irmão. E seriam todos os meus irmãos ali e eu nadaria por eles, né? E até consegui uma marca muito boa para mim, que foi os 46,96, se eu não me engano, né? Na casa dos 46, revezamento lançado. E consegui aí cair em quarto, né? Batida de mão com os Estados Unidos conseguiu bater na frente, só que por um erro deles na ordem, o segundo e o terceiro trocaram. Nadaram ao contrário. Exato, né? E aí eles foram desclassificados. E a gente conseguiu esse ouro. E foi animal, e aí em 2019, né? Em Gwangju, quando a gente tava falando, a gente chegou com o primeiro tempo, classificou, se eu não me engano, com o quinto ou sexto tempo, e a gente acabou ficando em sexto, né?
Foi o suficiente para fazer o índice olímpico para a Olimpíada, pra Olimpíada 4%. Exato. Não foi o que a gente esperava, né? Porque em 2017, no campeonato de longa também, no revezamento, ficaram em segundo. Eu não estava nesse revezamento, né? E aí, depois até de Guangzhou, acho que a gente vai falar um pouco também do Veio para o Pan-Americano, ganhou a medalha de ouro, tá aí para vocês. Olha lá, o Breno Correia que você falou, Quereguini, Bruno Fratos e você conquista aí o ouro em ganhando Lima, em cima dos Estados 4%, Unidos. Ganhando Sim. em cima dos Estados Unidos. Já na sequência, Pedrinho, eu queria que você comentasse rapidamente o revezamento de cima com o Breno, você, o Gabriel e o Cielo em 2018. E embaixo Sim. aí o quarteto mágico aí, Breno, Gabriel, você e o Fratos. E o Marcelão. Ah, o Marcelão, desculpa. Isso. E... São férias, esses dois revezamentos. Revezamento, é uma assim, seleção absurdo. Brasileira dentro Exatamente. De um clube, né? Exatamente. E quem é o piloto disso tudo aí é o nosso mestre Albertinho, um dos principais técnicos Exatamente. Do Brasil. Ele que manda um tá recado aí foto pra você também. Fala, Pedroca, tudo bom? Prazer enorme poder estar aqui nessa homenagem que vão fazer para você. Tem sido um prazer muito grande poder compartilhar com você todos os meus dias ali na borda da piscina. Além de um garoto super determinado, é uma pessoa bacana, um companheiro legal de treino e para qualquer coisa que a gente vá fazer. E desejo tudo de melhor para você. Seja na Olimpíada de 2021, 2022, 2024, 2028. Enquanto eu aguentar estar aí trabalhando, enquanto você quiser fazer essa parceria, a gente vai estar junto e eu tenho certeza vai chegar nos teus objetivos. Tudo de melhor para você na natação e na vida. Você merece muito. Abraço. Isso aí é só um dos melhores técnicos do Brasil, né? E do mundo, né? Muito reconhecido mundialmente, né? Ele é fera. Esse cara é foda. E assim, outro carequinha, né? Que entrou na nossa brincadeira também. Tá careca aí. Ele é um... Vocês combinaram todo mundo raspar a cabeça. É, né? A gente não tem o que fazer agora em casa, então a gente fez essa brincadeira, né? Bom, para terminar, ó, nós temos aqui uns recados. Esse aqui foi, eu te confesso, foi um dos mais difíceis pra gente conseguir um vídeo para ele. Vai te mandar um recado aí também. Esse você conhece bem. Vixe, Maria. Fala, Pê. Beleza? Porra, primeiro você precisa parar com esse negócio de entrevista para todo lado, né? Programa de TV, porque os caras me ligam aqui e ficam pedindo pra mim fazer vídeo. Isso não é pra mim, não. Esse negócio de vídeo e TV aí é pra você. Mas tô aqui, tô fazendo meu vídeo. Queria te deixar uma mensagem aqui de incentivo. Falar o quanto eu tenho orgulho de você. O quanto o pai e a mãe têm orgulho de você. O quanto seus amigos têm orgulho, sentem orgulho de você. E... Cara, te desejar sorte nessa sua jornada aí. E sou seu fã número um, meu irmão. Tamo junto, vai pra cima dos seus sonhos, luta pelo que você quer, batalhe. Continua sendo essa pessoa especial que você é. Tóquio 2021, tamo lá. Vamos junto, moleque. Bom, tá aí o Vinícius, que é irmão do Pedro, engenheiro. Segura as emoções aí que vem um casal aí que agora que é... Aí você vai fazer o choramento, vai já baquear foi difícil teu coração. Aí, tem já... um recado pra você, tá acabando, aguenta firme. Oi, filho. Estamos aqui de novo pagando um mico, né? Que você sabe que a gente detesta fazer isso, como diz o Vinícius. Eu tô aqui pra te falar toda sorte do mundo pra você. Nós temos muito orgulho de ver onde você chegou. E é muito prazeroso pra gente ver você como um grande atleta. E continua sendo esse menino simples, de sorriso fácil. E é isso aí, filho. Toda sorte do mundo pra você. Bom, sua mãe já falou tudo, né? É a mesma coisa que eu desejo. Força, foco, tá? E disciplina, como eu sempre digo. Fica com Deus, te amamos. Vai, neguinho! Pra você não ficar tenso, então eu vou emendar aqui pra você poder respirar. Nós vamos ter um recado agora de um dos principais conhecedores aí de natação no mundo, a enciclopédia da natação. Vai falar também um pouquinho da sua carreira. Todos nós temos características e qualidades. Falar de Pedro Spajari quer dizer falar de um dos grandes talentos da natação brasileira, uma perspectiva e um futuro enorme.
Uma vez, conversando com ele, até brincava: você ainda não ganhou nada. Sabe por quê? Porque o mundo espera por ele. Spajari, nunca perca essa alegria, nunca perca essa simplicidade. Ela é inspiradora. Nós confiamos em você. A natação brasileira deposita em você uma grande esperança e eu tenho certeza que você vai nos corresponder. Sucesso! Estamos torcendo por você. Dá uma passadinha bem rápida aí, né? Meus pais, meu irmão aí, são minha família e três pessoas que sempre me ajudaram, sempre me apoiaram em tudo, né? Como eu disse, saí muito novo. Para os pais isso é, ainda mais no interior, é muito difícil. Ainda mais saindo eu e meu irmão junto, né? Meu irmão foi fazer faculdade e eu fui pro esporte. Né? E eles vêm me ajudando aí um pouquinho, que meu pai falou de 8 segundos, eu já vi que ele ia começar a chorar. É o chorão, né? Sempre chora. E eu acho que eles, sim, eles têm muito orgulho de mim mesmo. Eu tenho muito orgulho do meu irmão, o cara que ele tornou hoje em dia. Né, um grande engenheiro, e só vem crescendo e vai crescer muito na vida ainda, porque ele é focado, ele é bom no que ele faz. Foi, né? Excelente jogador de basquete. Excelente jogador de basquete, metia muita bolinha de três. Gosto muito, pô, amo eles. Sempre me ajudaram, meus pais aí, meu chorão, né, e minha mãe sempre me ajudando, e viaja para todo lugar do mundo que eu vou, ela tá lá, né, fala só português, não fala inglês também igual eu, mas tá lá, foi para Singapura, foi para gira o mundo e falou que vai fazer de tudo para estar, se Deus quiser, na Olimpíada. A gente vende a casa para te ver na Olimpíada. Eles são, amo vocês, muito obrigado pelo recado, e vocês viram, né, meu irmão, não é muito bom na falar em vídeo, essas coisas, né? Te amo esse também. Esse deu trabalho esse pra deu pegar trabalho, esse né? vídeo. E só pra finalizar aí, obrigado aí a todos pela mensagem. Aí eu pus aí um grande cara, grande referência na natação, né? Sabe, todo mundo tem vídeo, tem a história de todo mundo, sabe? E como ele disse, a gente tava brincando, eu não ganhei nada. E realmente, eu não ganhei nada. Né? A gente falou de algumas conquistas, mas passou. É como meu pai diz, ganhou, legal, curtiu. Curtiu, acabou. No outro dia, você é uma pessoa que não foi ontem, né? Você não é mais ninguém, você não ganhou nada ainda. Algumas pessoas devem achar que eu tô sendo muito rude, mas não. O meu grande sonho é ser campeão olímpico, né? Então, enquanto eu não for um campeão olímpico, né? Eu quero chegar lá, vou fazer de tudo para estar lá. Eu ainda acho que eu não ganhei nada, né? Eu tenho algumas conquistas que eu levo comigo, mas ainda tem muito pela frente. E acho que meu objetivo não foi alcançado ainda. Espero que venha ano que vem. Não é ser rude. Na verdade, é o que a gente sempre fala no esporte. Os campeões, ele tem um minutinho rapidinho. Exato. Ali que ele está acima, uhum. Que é no pódio. Que ele está um degrauzinho acima. A partir do momento que termina a cerimônia de premiação, está todo mundo no mesmo nível, uhum. De novo. Claro, com certeza. E se você não treinar de novo, o outro vai estar naquele lugar com mais certeza. Alto. Para você chegar no alto, é muito difícil. Mas para você se manter é mais difícil ainda. Então é sempre bom ter humildade, né, e muito foco. Para mim a humildade vem em primeiro lugar, né? Que se eu não fosse humilde, eu tenho certeza que eu não estaria onde eu tô hoje. Com certeza. Pra gente encerrar, Pedrão. Sim. Tem uma pergunta para você aí, que eu até comentei com você, mas tem uma pessoa que vai fazer essa pergunta para você. E é ninguém mais, ninguém menos do que um campeão olímpico e tricampeão mundial de natação, o nosso César Cielo, o maior nadador de todos os tempos do Brasil. Fala, pessoal do Giro do Esporte, fala Flávio, fala Spajari, tudo bem aí? Spajari, ficou para mim a tarefa de te fazer uma pergunta. E eu queria fazer uma pergunta sobre esse momento, né? A gente está passando por um período aí sem acesso às piscinas, sem o treinamento normal. Como que está a sua rotina e o quanto que você acha que essa rotina de hoje, dessa quarentena, vai influenciar nos tempos quando as competições voltarem? Você acha que a gente já volta com tudo e os tempos já aparecem? Ou você acha que vai precisar de um tempo para entrar no ritmo e voltar aquele ritmo olímpico para saírem os tempos que a gente estava esperando? Bom programa para vocês aí, pessoal. Valeu! Grande Cezão. Até ontem ele fez uma live explicando algumas coisas, né? Até entrei. Ele citou o nosso nome lá, meu, do Marcelão, de todo mundo que estava na live, e falando um pouco de grandes atletas, né? Mas enfim, obrigado pela pergunta, obrigado pela mensagem a todos, Cezão aí. É uma pergunta meio que vem aí, todo mundo deve estar se fazendo, né? Todos os atletas devem estar se perguntando como vai ser ano que vem, como eu vou estar para o ano que vem. Né? É bem difícil, bem complicada a situação mundial do que vem acontecendo com o coronavírus, Covid-19. Né? Mas é a solução de agora, né? É o isolamento.
Para algumas pessoas, né, para alguns atletas, tá ruim e para outros pode estar pior. Teve alguns atletas que pegaram, né, o Cameron também, um africano lá, sul-africano, pegou, passou por momentos difíceis, agora já tá melhor, né? E assim, para mim, né, eu acabei vindo pro interior antes de começar tudo isso, né? Em São Paulo tudo fechou, a gente está sem clube para treinar, né? Aqui também está tudo fechado. Eu particularmente dei um jeitinho de amarrar uma corda. Eu tenho uma piscina pequena em casa que eu consigo nadar parado, né? E pelo fato de assim ter muitas amizades aqui em Mococa, tem um amigo meu que tem um CrossFit e ele arrumou alguns pesos para poder treinar, né? E eu venho treinando com o que dá. É, não é igual a rotina em São Paulo, né? Não é igual aos treinamentos, como tá com um técnico na borda da piscina, não tem uma piscina para poder fazer virada, saída, né? Então são fundamentos muito importantes para a gente que a gente não consegue, né? Vou te falar que, Cezão, respondendo sua pergunta, né? Não sei como vai ser ano que vem, não sei se os tempos vão vir, mas assim, eu tô com a cabeça tranquila, tô treinando bastante, o que dá para fazer, né? Sei que tem atletas piores que não conseguem fazer nada nas suas casas e tem que ter o isolamento, acho muito importante isso, né? Tem que estar isolado, porque senão essa doença vai propagar mais, vai ficar maior e vai ser pior, né? Então, é o que tem que fazer, vamos ficar isolado, né? Tentar fazer o que dá em casa, inventar alguns exercícios, né? O nosso preparador, o Igor, passou um treino pro que dá, o Thiago testa, né? O testinha, ele passou fisioterapia, alguns exercícios para fisioterapia, né, que dá para fazer. É, o Albertinho tem passado uns treinos para a gente, de piscina para quem consegue treinar, para quem não consegue, tá dando um jeito, né? Mas é bem difícil essa rotina, tá bem difícil para a gente, mas não tem o que fazer, né? É, antes de esporte vem a saúde, né? Então a gente tem que pensar na gente e no próximo. E a saúde de todo mundo que vem aí. Eu tenho, né, meu pai que tem risco aí, tá na idade, 60, aí o velho já chegou, né? E ele é um grupo de risco, então eu tenho que tomar muito cuidado também o que eu faço para poder, se eu tiver que sair para fazer alguma coisa, né, que tem que é só as coisas que precisa mesmo, né, mas a gente vem trabalhando para ficar em casa, eu consigo fazer tudo que eu preciso ali, igual eu já fiz uma videoconferência com o Alberto, falei para ele que para mim tá tranquilo, né, eu tô com a cabeça mais tranquila porque eu tô conseguindo treinar, fazer minha musculação e minha piscina. Então, pra mim tá bom, né? Eu vou focar, eu tô focado, então isso não muda nada. Se o tempo vai vir ano que vem, eu não sei, mas que eu vou estar preparado pra dar o tempo, eu vou estar. Então é isso, queria passar essa mensagem pra vocês, fiquem em casa, né? Que essa é a Covid-19, é difícil, gente. É uma doença que chegou aí e tá acabando com o mundo inteiro, então vocês viram como tá os Estados Unidos, como tá a Europa, que não acreditou na doença. Então, gente, vamos ficar em casa. É difícil, é impossível. Segurem o velho de vocês aí em casa, tá? Mas eu agradeço aí por estar falando isso pra vocês e passar esse recadinho aí. Obrigado. O momento agora é hashtag Fique em Casa. Pedrão, a gente queria te agradecer aqui. Sim. Em nome da TV Direta, em parceria hoje com a TV FAP em São Paulo. Muito obrigado aí pela presença, pela participação nesse giro esportivo especial. Falando aí desse novo quadro aí na quarentena, Meu Esporte, Minha Vida. Foi um prazer falar com você. Obrigado. Aqui. Muito obrigado aí. Sucesso para você em Tóquio 2021. Se Deus quiser, nós vamos fazer de tudo para você estar lá. E eu também pretendo acompanhar seus pais. A gente vai estar lá junto. Vai dar certo, com certeza. Em Tóquio 2021. Sucesso para você. Obrigado. Continue sendo esse moleque de sorriso fácil. Obrigado, gente mesmo. Boa, humilde. O sucesso vem depois da humildade, lógico, saiba com disso. Com certeza. Queria aí, por último, aí, agradecer a todos que mandaram um vídeo, né? Muito carinhosos aí. Me pegaram de surpresa porque eu não fazia ideia desses vídeos, como eles fizeram, meu pai e mãe, não sei que horas eles fizeram esse vídeo. Sebastião aí também, todo mundo que me mandou. Muito obrigado a todos, né? Agradecer também a todos os meus patrocinadores que estão junto comigo aí. Tem o Pinheiro, está fechado, mas está com a gente. Está nos ajudando em tudo que pode. A Aeronáutica. A Dux Nutrition que manda suplementos para mim, se não fosse também pelos suplementos eu também tá ferrado aqui. A Adidas que vem com muitos projetos aí de ficar em casa, mandando vídeos, ajudando. Então agradeço a todos aí e vamos ficar em casa, gente. Fique em casa que o negócio tá complicado.
É isso, pessoal. Fica aqui, então, mais um Giro Esportivo, essa edição especial com Meu Esporte Minha Vida. No caso do Pedro, a natação é a vida dele. Nós voltamos na próxima segunda-feira com mais uma edição especial do Giro Esportivo. A todos uma ótima semana.